Para quem costuma assistir ao meu canal com regularidade, está farto de me ouvir falar que o abrigo é a principal necessidade de sobrevivência, na maior parte dos casos. O abrigo, para mim, a par do fogo, abrigo e fogo, são talvez a principal necessidade na grande maioria das situações de sobrevivência. E isto advém do quê? Advém da famosa regra dos três, que eu também já falei em vários vídeos, e que um dos parâmetros, ou uma das coisas que ela nos diz, é que o ser humano aguenta em média 3 horas, 3, 4 horas, é uma média, obviamente, um bocadinho mais, um bocadinho menos, exposto aos elementos agressivos da natureza, sejam frio intenso, vento intenso, chuva intensa, neve, ou calor intenso, por exemplo, num deserto, antes de entrar em ou hipotermia ou hipertermia, ou seja, antes de a sua temperatura... Antes da sua temperatura corporal baixar tanto ou aumentar tanto, dependendo se estamos no frio ou no calor, que o corpo deixa de funcionar, nós deixamos de ter destreza motora, deixamos de raciocinar e rapidamente nos leva à morte. Okay? 3 horas. E isto é especialmente verdade num clima como este que vocês estão a ver, onde estamos, que é no meio dos Alpes Suíços. Neve com fartura, temperaturas negativas. E então, o que eu vou fazer no vídeo de hoje vai ser mostrar-vos um abrigo, um dos vários abrigos que existem. Existem várias configurações, vários tipos de abrigos que podem usar dependendo dos recursos que vocês têm numa situação assim de neve e de inverno. Eu vou-vos mostrar um deles para certas situações específicas e que vos pode facilmente salvar a vida. Obviamente vou testar a temperatura dentro do abrigo e fora do abrigo, que é como eu sempre faço. As minhas técnicas são sempre testadas, não é só mostrar isto faz assim e tal, não. Vou testar a temperatura dentro e fora. Acho que vai ser um vídeo engraçado. E então o abrigo que eu vos vou mostrar como construir é o chamado Quincy. Okay? Basicamente é uma gruta que escavamos na neve, mas num terreno plano somos nós que vamos criar essa gruta. Ou seja, vamos fazer um monte de neve, cavar, e isso tudo tem uma forma correta de se fazer e umas etapas corretas de se fazer. É isso que eu vos vou mostrar hoje. Já sabem, eu sou o Pedro, praticante de Bushcraft e técnicas de sobrevivência. Bem-vindos ao canal Bushcraft Luz, mais uma vez, diretamente dos Alpes Suíços. I'll make a suit of brambles and thorns, wear it for you who and all. Esta parte de clareira para construir o meu Quincy. Obviamente, numa situação real, iria construir este Quincy ou este abrigo mais no interior da floresta para me proteger um bocadinho melhor do vento e não estar tão exposto como estou aqui nesta parte mais exterior. Quando é que o Quincy é bastante útil? Principalmente em duas situações. Numa situação destas em que temos de nos abrigar, mas não temos como fazer fogo, e independentemente das árvores e da acendalha natural que possamos recolher, não temos maneira de acender, não conseguimos fazer fogo, e por isso vamos ter que usar a nossa temperatura corporal para nos manter quentes, e vamos ter que nos proteger como pudermos. Ou ainda numa situação em que, por exemplo, não existe árvores, estivermos numa montanha acima da linha das árvores, obviamente não vamos poder construir nada, nem sequer fazer fogo. É, portanto, são duas situações onde este abrigo vai ser bastante útil. Neste caso, podem ver, pá, não tinha nenhuma encosta. Se tivesse uma encosta, se calhar podia escavar uma gruta diretamente na encosta da montanha. Aqui é plano. E é outra situação onde este abrigo é uma mais-valia. É, portanto, temos boa acumulação de neve, mas estamos numa zona plana. Ou seja, como eu disse na introdução, vamos ter de ser nós a criar o volume de neve para depois poder escavar. Pá, este neve, provavelmente, se eu tirar os sapatos de neve, vai-me chegar até ao joelho. Não é suficiente para eu fazer nenhum buraco, nem cavar nenhuma gruta. Ou seja, vou ter que criar um monte. E é isso, é essa a primeira tarefa. Ok? Portanto, pá, venha comigo. Isso eu vou fazer aqui para que haja melhor visibilidade. E então, a primeira coisa que nós queremos
é ver o tamanho que vamos cavar. Ora, portanto, o tamanho do monte que vamos precisar. Ora, eu vou querer, se calhar, em uns bons 2 metros, 2, 3 metros, talvez. 1, vai poncha, 2, 1,5, 3, ok, por outros 2,5 metros, 3. Ora, e é aqui que vem a importância, é aqui que aparece a importância de escolher o material correto para o clima e o ambiente adequado. Nestes climas, uma das coisas mais importantes que vos pode salvar a vida é uma pá. Uma pá, esta é desmontável. Pá, enfia-se facilmente na mochila, vocês vão ver este tamanho da mochila. Se for preciso, posso utilizar isto. Vamos sentar em cima para não molhar o rabo. É super leve. Pá, vou ver se ponho aí, aí a imagem do peso que ela tem. E monta-se com facilidade. E pode-nos facilmente salvar a vida. Porquê? Porque vai abreviar o tempo que necessitamos para fazer abrigos na neve. Pá. Com isto, até numa encosta, escavamos facilmente e fazemos um abrigo rápido. Alternativas. Se vocês não tiverem uma pá com vocês, pá, se vierem para um ambiente com alta acumulação de neve e que não seja apenas passearem de carro e pararem na beira da estrada para tirar fotografias, sem isto vocês não vão conseguir andar, senão vão se enterrar demasiado na neve. Como eu referi, são os sapatos de neve. E último caso, vai ter que servir. Pá, último caso, vocês vão ter que arranjar maneira de utilizar isto. Tentar assim tirar blocos, vão ver? É mais rápido do que apenas tirar. Apenas tirar assim neve, ok? Portanto, sapatos de neve, se tiverem fita adesiva duct tape, e normalmente trago sempre um rolo comigo, pelo menos 10 metros, trago um rolo inteiro, 10 metros, porquê? Porque vejo o vídeo, eu tenho um vídeo feito só exclusivamente acerca da fita adesiva duct tape, onde mostro 12 ou 13 ou 14 exemplos de várias utilidades que a fita adesiva tem para cumprir as 7 necessidades de sobrevivência. Ela consegue cumprir as 7 necessidades de sobrevivência de várias formas, cada uma delas de várias formas. Opa, é extremamente multipropósito e podemos utilizar também aqui. E aqui nem precisamos utilizar muito. Aqui é um bocado. Aqui ao meio. Opa, e não deve ter gasto mais do que 2 metros, de certeza. E desta forma temos uma pá improvisada ou, se quisermos, um remo. Um remo, obviamente, eu iria ser mais preciosista e não ia deixar estes buracos, ia tapar mesmo para ficar isto mesmo contínuo. Neste caso, tem que ter cuidado. Se a neve tiver, não devem ter grandes quantidades com isto, porque se a neve estiver muito dura, isto pode eventualmente partir o tronco. Mas este tronco, até, apesar de estar seco, eu prefiro verde, porque o verde normalmente é mais resistente. Este está seco, mas até está sólido. É isto. Estão a ver que há certos itens. Há ali 10, 15 itens que são vitais ter connosco. E permitem-nos, mesmo sem uma pá, para fazer um monte de trabalho. Então, e último caso,
com os pés, com as mãos. Atenção, pá, convém terem roupa impermeável, porque senão vão-se molhar todos. E pior ainda, a emenda com o soneto. Mais uma vez, enfiar por baixo e tentar atirar em blocos, mas vão demorar para aí o triplo do tempo. Uma pá no inverno salva-vos a vida. Outra técnica ainda boa de saber é, por exemplo, uma serra não serve só para cortar lenha, para processar lenha ou para cortar troncos para fazer abrigos. Uma serra num ambiente destes permite-vos o quê? Tirar, por exemplo, se eu agora tiver, por exemplo, tirar à mão, posso passar aqui por baixo a serra e tentar tirar blocos maiores. Esta neve está muito, está demasiado, como é que eu ia dizer, demasiado mole, mas quando ela está mais compactada, isto funciona na perfeição. De que altura é que queremos o monte? Pá, se conseguirmos a altura do nosso peito, pescoço, pá, por aí, é muita neve, vamos ter que atirar aqui para cima. Pá, é assim a vida. Estão a ver como esta neve sai? Assim soltinha? No entanto, isto também tem um problema, é que de vez em quando temos que ir compactando, porque senão quando cavarmos isto vai-se desmoronar tudo, ok? Eu sei, dá pena estar a fazer isto e ver o volume que já fizemos a diminuir, mas tem que ser. Alguma coisa, mas aqui há uma coisa a ficar como deve ser. Está na altura outra vez de compactar. Principalmente esta parte de trás, que foi o que tivemos a trabalhar. Queremos, para a estrutura não colapsar quando formos cavar o interior, mas queremos que isto fique um aglomerado sólido. Isso é que temos que, volta e meia, compactar a neve. Volto a referir, mesmo que ela não tivesse assim tão solta como está, mesmo que ela tivesse mais sólida, temos sempre que compactar a mesma, sempre. Para ela colar as várias camadas que nós vamos pondo, colarem umas às outras. Mais uma vez, se vocês tiverem a começar a sentir calor, tirem uma camada, porque no inverno, se transpirarem, isso vai trazer-vos um passo mais próximo da hipotermia, porque agora estão quentes, estão a suar, daqui a bocado, quando isto estiver o abrigo montado, vocês vão parar e vão arrefecer, e quando arrefecerem, esse suor vai-vos gelar o corpo, vão estar molhados no interior, ok? Portanto, gerir as camadas, se for preciso tiram uma, ou abrem, começam a ficar com frio, voltam a colocar, e ir gerindo, ok? Neste momento estou bem assim com estas camadas que tenho. Mas é extremamente importante, quando se está a fazer esforço físico numa situação de sobrevivência, não transpirar, principalmente no inverno. Ai. Oh.
compactado do que isto, não fica. É importante é depois, isto é muito engraçado, mas é importante vocês sacudirem e depois logo a seguir a vossa roupa, tirarem a neve, não vai ela começar a derreter e molhar-vos a roupa. Okay. Enquanto houver a temperatura negativa, não há problema, mas o gajo também está a fazer esforço, também vai aquecendo as várias camadas e não queremos molhar-nos, ok? Portanto, é importante vocês irem limpando a neve da vossa roupa. Bom, e após uma hora, sensivelmente, uma hora e cinco, a cavar, obviamente com algumas pausas pelo meio, consegui fazer este monte que vocês estão aqui a ver. Acho que consegue, vê lá se vê aí na câmera. Está mais ou menos o topo, a entrada vai ser aqui, o topo está mais ou menos à altura do meu pescoço, do meu queixo. Pescoço, queixo, por aqui. Ok? E como vocês querem uma abóboda, o formato que vocês querem é este, assim, uma abóboda, para terem a abóboda com a altura que vocês querem, a base vai ter que ser larga, porque se a base for estreita, vocês não vão conseguir atingir muita altura, porque a neve vai começar a escorregar pela encosta, digamos assim, vai começar a escorregar por aqui abaixo, ou seja, tem que ser uma base larga, daí eu ter feito aí 3 metros por 3 metros de base, ok? Senão não vão conseguir, se fizerem mais curto, não vão conseguir ter a altura desejada. Bom, malta, é isto que vocês veem. Uma hora e um quarto e está feito o monte, devidamente compactado, como deve ser. Só que isto agora tem um pequeno senão. É que para a neve, apesar de a gente termos compactado, para ela se unir, ou seja, os cristais e os flocos de neve se unirem uns aos outros, e isto formar um bloco maciço, temos que esperar por volta de 2 horas, ok? Antes de começarmos a escavar a entrada. Depois de ter o monte completo, ok? Moram para aí uma hora a fazer o monte, depois tem que esperar 2 horas para isto acamar tudo e solidificar como um bloco único, ok? Portanto, vamos esperar 2 horas, mas entretanto não vamos estar parados. Vamos adiantar etapas a seguir. Se estamos numa zona arborizada, convém termos um colchão para não estarmos em contacto direto com a neve e com o chão gelado. Um colchão feito, por exemplo, de ramos de abeto ou ramos de pinheiro, erva, vegetação, que vocês conseguirem encontrar. E é isso que eu vou fazer. Vou aproveitar para recolher uma grande quantidade, como vocês já sabem, para depois enfiar lá dentro. Pai, tem que ser uma quantidade tão grande que depois de eu me deitar com o meu peso e aquilo ficar esmagado com o meu peso, tem que ficar pelo menos com 10 cm de altura. Okay? Portanto, vai ter que ser tempo aí, a esta altura, quando eu me deitar, vai ficar assim para me isolar corretamente, senão não vai servir de nada. E para além disso, ainda vou fazer outra coisa. Vou cortar vários tronquinhos, vários raminhos, aí com um bocadinho mais de um palmo. Portanto, isto é um palmo, tem à volta de 22, 25 cm na minha mão. Um bocadinho mais, por exemplo, assim, okay? Daqui do mindinho até aqui. 30 cm. Porquê? Porque vou... Esses ramos vão ser os medidores de espessura, ok? Medidores de espessura, como assim? Nós vamos ter que ter um teto e uma parede toda à volta da abóbada de pelo menos 30 cm de espessura, não só para nos isolar corretamente do frio exterior, como, mais importante ainda, para a estrutura não desmoronar, para ter consistência, okay? Estabilidade. Pelo menos 30 cm. Como é que sabemos? Agarramos uma série de tronquinhos, lá está, 30 cm. Mais ou menos isto, 30 cm, montes deles, e daqui a 2 horas espetamos por aí fora, para que quando estivermos a cavar, estamos a cavar lá dentro, de repente, ei, atingimos um tronco, ok, não posso cavar mais do que isto. Daí se chamarem medidores de espessura. É isso que eu vou fazer, quando espero agora 2 horas. Ok, já esperámos 2 horas. Pai, isto já parece estar bem mais sólido do que estava. E então agora está na altura de escolher onde é que vai ser a nossa porta. Onde é que deve ser a nossa porta? A nossa porta deve ser num sítio protegido do vento. Ou seja, neste caso eu vou fazer, para efeitos de demonstração, a porta deste lado.
Imaginemos, eu iria fazer a porta deste lado se o vento tivesse a vir de além para cá. Ok? Que é para me proteger do vento. Não faz sentido a porta estar virada para o vento e o vento entrar-me para dentro do abrigo. Ok? Portanto, tem que ver. Pá, às vezes não está vendo na altura, mas basta ver, sentir uma pequena brisa, sentir, rodar a cara, ver de onde é que sentimos mais frio no nariz ou de onde é que sentimos a cara mais fresca para sentir, ok, a brisa predominante está a vir daquela direção ou daquela direção, portanto vou fazer a porta de maneira que ela ficar protegida. Outra coisa é que a porta convém ser o ponto mais baixo do abrigo, porque o ar quente sobe, o ar frio desce. Ou seja, nós queremos criar à entrada o chamado cold sink, ou seja, ou cold well, ou seja, um poço de ar frio, para que nós lá dentro do abrigo estejamos ligeiramente, não é preciso muito, mas ligeiramente mais acima, e o ar, ou seja, mais perto do ar quente, e algum ar frio que possa existir dentro do abrigo deixa aqui para a entrada, e ao mesmo tempo dificulta também a entrada do ar mais frio cá de fora, suba para dentro do abrigo. Por isso, a entrada deve permitir-nos fazê-la cá em baixo e depois começar a cavar para si ligeiramente a subir, ok? Portanto, pá, a entrada não precisa ser muito grande, basta ser suficiente para eu passar. Eu vou decidir que vai ser... Ah, já está mesmo aqui. Ok, vai ser... Para já, vai ter este formato, para já. Eu já se vê. Ok, vai ser aqui. Então, o que é que eu vou fazer antes de começar a cavar? Falta só uma última parte, que é agarrar aqui nestes pauzinhos que eu recolhi e que vão ser os tais medidores de profundidade e espalhá-los um pouco à volta do abrigo. Ok, portanto aqui é a entrada, a porta não tem grande interesse, mas por exemplo aqui já tem. Estaram aqui. Na base, a base como é larga, a princípio não vamos ter tantos problemas, mas mais ou menos aqui do meio para cima é que a zona onde nós vamos ficar é que vai ser o mais crítico, então é nessa zona que nós queremos espetar estes pauzinhos. Ei. Ah, assim um bocado espaçados, isto não vai servir. Assim um bocadinho espaçados. Portanto, pá, algo deste género, estão a ver? Aqui espaçados, assim, espalhados aleatoriamente. E estes paus, assim, espetados para que consigamos, quando estamos a cavar por dentro, ao atingirmos esses paus, sabermos, oh, pá, não posso cavar mais do que isto. Isto é uma coisa que deve ser feita, eu já fiz, sem espetar paus, já fiz ao olho, ou seja, tipo, sentar a espetar estes medidores de profundidade. Se tiverem que fazer ao olho porque estão com pouco tempo, está-se a levantar uma tempestade e a vossa sobrevivência depende disso, pá, às vezes é preciso cut corners, ou seja, abreviar as coisas. Se for preciso, espetem só meia dúzia deles nas áreas que vocês acham que são mais sensíveis, ou então façam ao olho, ok? Mas, em teoria, o abrigo corretamente feito é assim, com estes medidores. Malta, lembram-se do que eu vos mostrei há bocado da serra poder ser utilizada na neve e no gelo? Olha, é isso mesmo que nós vamos fazer agora para exemplificar, visto que a neve agora está mesmo, mesmo dura e mesmo compactada. Agora é que a serra tem aplicabilidade. Oh. Ah, vocês pensavam que era só para cortar lenha. Não. No inverno, a serra também é excelente. Oh. Oh, para isto a sair em bloco. Oh, cá está mais uma razão para a serra ser extremamente importante, não só para construir abrigo, processar lenha para fogo, fazer entalhes, etc. E ainda para construir abrigos na neve, tirando grandes blocos.
está quase a chegar à altura de eu ter que entrar lá dentro para continuar. E agora, nessa altura, é que nós queremos apertar bem o casaco, quero apertar os bolsos, fechar os bolsos. Porquê? Porque vou entrar lá dentro e vou estar no meio de muita neve, vou ficar cheio de neve. Se eu não me fechar bem, a neve vai entrar para dentro da minha roupa, vai começar a derreter e vai-me molhar por dentro. Ou vai entrar para dentro dos bolsos e vai começar a derreter dentro dos bolsos. É aqui que a roupa adequada para o clima faz toda a diferença. Pá, casaco impermeável, se possível, calças impermeáveis. Eu neste caso não tenho calças apropriadas, tipo calças de ski, aquelas calças de ski impermeáveis, mas é o ideal. Está feito, o buraco está cavado. Pá, não sei quanto é que demorou, mas acho que andou aí à volta de 45 minutos, uma hora talvez. Pá, ainda é muita, conforme metemos muita neve lá, também temos de tirar muita neve e ir limando de um lado, limando do outro, limando do teto, limando em baixo, no chão, removendo. Depois, quando já estamos lá muito ao fundo, é difícil. Temos de remover muita quantidade, tudo cá para fora. Temos que sair do abrigo e entrar várias vezes até ter o formato como deve ser. Ok. Portanto, como podem ver aqui, a entrada e o abrigo vai até lá bem ao fundo. Ok? Para que eu caiba todo lá dentro. Ok? Está a ver? E podem reparar que é ligeiramente a subir. Ok. Estou aqui a rastejar. Ok, já cá estamos dentro. Agora, o que é que queremos fazer antes de finalizar tudo, antes de pôr aqui aquele colchão de erva ou folhas de abeto ou folhas de pinheiro, o que for, antes de pôr esse colchão, vamos querer alisar o teto e as paredes, mas principalmente o teto, para que ele não tenha assim muito relevo ou muitas, bem que eu ia dizer, muitas saliências, melhor dizendo, porque com a nossa respiração e o nosso calor corporal aqui dentro sempre a ser radiados, esta neve mais superficial vai começar a derreter e vai começar a pingar. E é preferível, se for uma parede lisa, ela vai escorrer. Se tiver assim muitas saliências, vai-nos pingar em cima, em vez de escorrer pelas paredes, vai-nos pingar em cima da cara. Pá, então, é isso que eu vou fazer. Grande parte do trabalho foi feito também já com a pá, por isso já estamos adiantados. E exatamente assim. Ok, vamos progredir em direção à rua. Ora, já sabem, se puderem, tentem enfiar os ramos todos no mesmo sentido, com os caules todos no mesmo sentido, ok? Sim, assim, e se possível, depois quando tiverem a pôr as camadas seguintes, espetam os caules, que é a parte mais grossa, assim, dentro das camadas seguintes, como eu já mostrei noutros vídeos, ok? Sim. Assim, que é para ficar a parte mole para cima. E finalmente, uhul!
Está feito. Faz eco. Uhul! Está concluído o abrigo. Pá. Se vocês forem rápidos e demorarem para aí 45, em vez de demorar uma hora, 45 minutos, se trabalharem bem, 45 minutos a empilhar a neve toda, depois, 2 horas, ela tem que assentar. Como eu disse. E depois, mais 45 minutos, em vez de uma hora, 45 minutos a cavar o interior e depois a pôr aqui as folhas da abete que vocês cortaram enquanto estavam à espera às 2 horas. É um abrigo para demorar aí umas 3 horas e meia. Aí, pá, se vocês forem rápido, pá, talvez em vez de, se tiver muito frio, em vez de esperarem 2 horas que a neve solidifique, esperarem 1 hora e meia, depois 45 minutos para cavar, 45 minutos para fazer um monte, etc. Talvez consigam 3 horas e um quarto, 3 horas e meia. É um abrigo para não menos do que 3 horas e um quarto, 3 horas e meia de construção, à vontade, à vontade. E isto com uma pá, ok? Se for com uma coisa improvisada, pá, uma superfície plana qualquer que vocês utilizem para fazer de pá, não vai ser igual, vai demorar um pouquinho mais, talvez. Passa aí tal, pá. Daí uma pá, pá, é fundamental. No inverno, isto é ultra leve, pesa 570 gramas. Vi ontem, 570 gramas e desmonta-se. Eu já vou fazer um vídeo sobre o meu kit de inverno. Desmonta-se, fica cabos numa mochila pequena, de forma extremamente fácil. Pá, meio quilo. Bom, então é isto que temos aqui. Tudo cheio de folhas de abeto até lá ao fundo. E esta quantidade não chega nem de longe nem de perto. Provavelmente teria que ter o dobro desta quantidade que está aqui. Okay? Mas eu não vou custar mais. Pá, isto é só para efeitos demonstrativos. Só para vocês perceberem a ideia. Não vale a pena estar a cortar mais. Mas numa situação real, obviamente que era isso que vocês teriam que fazer. E aqui está o nosso abrigo visto de fora. É isto que é um Quincy. Bom, malta. E agora, a única coisa que resta é testar o abrigo. Ver a diferença de temperatura entre o interior e o exterior. Uma chamada de atenção, como eu já referi ao longo do vídeo, roupa impermeável é extremamente importante. Calças de ski. Compra-me umas boas calças de ski que são impermeáveis. Um bom casaco. Está feito. Aqui um pequeno truque que eu fiz. Tem aqui uma corda para aí com 2 metros às alças da mochila. E o que eu vou fazer é, como vou ter que entrar de cabeça, depois vou puxar, vou levar a corda comigo e vou puxar a mochila atrás de mim para tentar tapar um bocadinho melhor aqui o buraco. Bom, malta, já estou aqui há mais de uma hora, aqui dentro deste abrigo. Como podem ver, está ali o sensor preso com um arame que eu espetei no teto. Está ao nível da cintura, está afastado da minha boca para a minha respiração não interferir com a leitura da temperatura e está tão perto, lá está, da minha boca como está lá do fundo da saída. Vamos ver que temperatura é que temos aqui. Out, que é a temperatura de cima, 3.2 graus positivos. Ok? Out, agora, até subiu para 3.5. Out é a temperatura exterior, ou seja, é a temperatura deste sensor, do sensor exterior. E tem rondado à volta disto, entre 2.8 e 3.4, 3.5. Mas mais vezes na casa dos 3 do que nas do 2.8. Ou seja, vai oscilando, umas vezes está em 2.8, outras vezes em 3, outras vezes em 3.4, depois volta, se eu preciso, novamente para os 3, e depois volta a subir para os 3.2. Ou seja, vai oscilando entre estes valores, já subiu e desceu várias vezes, e por isso, e estando aqui há mais de uma hora, eu sei que esta vai ser a temperatura relativamente constante dentro deste abrigo.
Ora, qual é o espaço que eu quero para poder aquecer isto com o meu calor corporal convenientemente e ter esta temperatura? Mais ou menos um palmo à minha volta, ok? Tanto dos lados, pá, não quero estar com os braços em contacto na neve, nada disso. Um palmo, tanto de um lado como do outro, como aqui. Aqui até, da zona do termómetro, até tem mais de um palmo. Deve ter para aí uns 30 centímetros. Portanto, é mais ou menos isto que eu quero. Ok? Pá, não quero aqui um salão, uma sala de convívio. Não, quero uma coisa com poucos... Pá, não consiga movimentar aqui à volta, mas com pouco espaço para o meu corpo não ter que aquecer tanto volume. Ok? E conseguir manter esta temperatura de 3 graus positivos. Pá... Tenho estado aqui relativamente confortável, pá, um bocadinho frio na nádegas direita, aliás, mas pá, é uma questão de um gajo, uma situação real, um gajo começa a sentir frio um bocadinho de um lado, vira-se para o outro, dorme mais um bocadinho, começa a sentir um bocadinho frio do outro lado, roda para o outro e tal, pá, e tenho estado confortável. Atenção que, como eu disse, este colchão não tem nem metade do volume do que teria numa situação real. Bom, chega de conversa, vamos agora sair e ver que tipo de temperatura é que temos lá fora. Eu acho que vos vai surpreender. Ui, caraca! Assim o fire steel e tudo. Eu tenho isto longe do abrigo mesmo, o termómetro, que é para... não haver qualquer hipótese de contaminação de ar quente com ar frio, etc. Vejam-me esta loucura. 7.7 negativos. Está aqui o sensor exterior pendurado. Agora até subiu 7. Aliás, desceu, melhor dizendo, 7.9 negativos. Ou seja, neste momento estão aqui fora, segundo este termómetro, 8 graus negativos. Vejam a diferença brutal. 3 positivos ali dentro do abrigo para 8 negativos cá fora. São 11 graus de diferença e tenham atenção a uma coisa. Às vezes há tempestades de neve durante a noite. Um vento forte de 50 km/h facilmente se pode levantar aqui e aqueles 8 graus negativos ali, vocês estão a senti-los como se fosse aí à volta de... quase 20 negativos, mais coisa, menos coisa. Aí por volta da segunda tabela do windchill, é como se estivesse a 20 graus negativos. Ali estão a 3 positivos e não tem efeito do vento. Cá fora é como se estivessem a 20 negativos. Não é, meus amigos, não é uma diferença de 11, passa a ser uma diferença de 23 graus. É a diferença entre sobreviverem ali dentro ou cá fora morrerem. É garantido, garantido que entrem em hipotermia. Quero-vos mostrar aqui só rapidamente outra coisa. Este é outro exemplo de um Quincy que eu fiz. Neste caso fiz... pá, até passa aqui uma estrada ao pé. Foi só para vos demonstrar mais o cenário que outra coisa. Estamos numa zona, se repararem, estamos numa zona perto de uma passe, ou seja, de uma passagem de um vale para o outro, uma zona de alta montanha, onde já não existe árvores. Okay? Ou seja, estamos acima da linha das árvores. Chega uma altura... faz tanto frio e as condições são tão adversas que as árvores deixam de existir e nós estamos acima dessa linha das árvores. O que é que acontece se vocês, faz de conta, pá, ignorem a estrada, faz de conta que estão a fazer uma escalada numa zona remota e encontram-se num sítio destes sem vegetação para fazer um colchão? Pois é, isso é sobre isso vamos falar aqui um bocadinho rapidamente. Pode acontecer vocês estarem num ambiente destes de alta montanha e acharem, ah, espera aí, mas eu posso... Neste caso, tenho aqui algumas encostas. Pá, ver uma encosta que não seja muito escarpada para evitar o risco de avalanche. Pá, mas uma encosta que não seja assim muito escarpada, posso cavar diretamente na encosta, na neve, uma gruta. Exato. Podem e devem fazê-lo se tiver essa possibilidade. Se houver espessura de neve, se houver espessura de neve suficiente na encosta para o fazerem. Porquê? Porque aqui estou a ter trabalho duplo. Primeiro têm que amontoar, escavar e amontoar a neve toda, fazer um monte primeiro, e depois têm que cavar a gruta nesse monte. Se cavarem diretamente numa encosta, só tem o trabalho de cavar a gruta em si. Portanto, podem, numa situação destas, e devem fazê-lo muito mais rápido e poupa esforço. Mas
pode acontecer que as encostas não tenham neve suficiente. Vocês estão numa zona sem árvores, mas as encostas têm neve, não têm neve suficiente, e muitas destas vê-se as rochas a sobressair. É esse o caso. Não tem neve suficiente nas encostas acumulada, mas tem neve suficiente acumulada nesta zona mais plana. Num cenário destes, vão ter que se... Então, passo a expressão, peço desculpa, mas estão lixados, vão ter mesmo que fazer o Quincy. E foi o que eu fiz aqui, para vos mostrar. Pá, isto, a neve... Vocês podem ver que a neve está bastante espessa aqui. Mesmo assim já não vou um bocado, que eu cavei até ao chão e a neve aqui está na altura da minha cintura. Eu enterrava-me aqui na altura da cintura. Então o que eu fiz basicamente foi... Vocês estão a ver? Fiz um perímetro com os pés, como fiz no outro exemplo que vos mostrei. Perímetro com os pés e depois comecei a cavar e a amontoar neve aqui em cima. Cavar deste lado, a cavar daquele. Fui cavando e a neve que foi saindo da trincheira foi-se amontoando. E como tive a sorte, neste caso, de a profundidade da neve no chão ser da altura da cintura, já tinha aqui uma boa plataforma, quando cavei isto, uma boa plataforma para começar. Portanto, só tive que amontoar. Se bem se lembram, vocês devem fazer um monte que seja da altura, pelo menos, do vosso pescoço. E então, se eu já tinha uma profundidade de neve, uma plataforma aqui, uma plataforma da altura da cintura, só tive que depois completar o resto com esta neve aqui à volta, completar o resto da cintura até ao pescoço. Portanto, foi mais rápido, este até foi mais rápido de fazer do que o outro Quincy, do vídeo principal. E aí, eu fiz este aqui nesta zona especificamente para vos mostrar aqui. Ora, cá está ele, podem ver. Também é a subir, está lá ao fundo. É também real. O que é que acontece numa situação destas em que vocês não têm vegetação para fazer um colchão? O que vocês devem fazer? Para já devem ter roupa adequada, roupa impermeável, que não se molhe, se tiverem que estar em contacto obrigatoriamente com a neve. Segundo lugar, podem utilizar, se forem pessoas minimamente preparadas e que levem meia dúzia de itens básicos, que são básicos neste tipo de climas, se levarem numa mochila, uma pequena mochila, podem usar esses itens para pelo menos não molharem a vossa roupa. Que itens são esses? Por exemplo, sacos de plástico do lixo, daqueles grandes 180 litros ou 200 litros. Manta térmica, com a parte refletora virada para cima, ou seja, virada para onde vocês vão pôr as costas, para pelo menos refletir algum calor. Um casaco extra que vocês tenham, impermeável. Inclusivamente um tarpo, um todo impermeável. Pá, um poncho, por exemplo, um poncho daqueles ponchos para a chuva, mas que se abrem, que dá para fazer um todo impermeável. Pá, vão sentir frio, vão. Se tiverem roupa adequada, com as camadas adequadas, vai minimizar um pouco o frio, mas pelo menos a vossa roupa não se vai molhar, porque não vai estar em contacto com a neve, e o calor corporal que é emitido do vosso corpo, ao estar em contacto com a neve, vai derretê-la ligeiramente e vai molhar a vossa roupa. Desta forma, se estiverem em cima de alguma coisa, isso não vai acontecer. Portanto, são só aqui alguns pensamentos, algumas ideias, que eu aproveitei, e por isso é que eu aproveitei para fazer um Quincy neste cenário, porque pode acontecer. Podem ter um cenário destes. Então, malta, é isto. Como vocês viram, pá, uma diferença abismal. Abismal, principalmente se houver um vento assim forte cá fora, vão ter mais de 20 graus de diferença. É a diferença, como eu disse, entre terem 23, sentirem estarem a 8 negativos, mas sentirem estar-se a arrefecer como se estivesse a 23 graus negativos, a 20 graus negativos, ou estarem a 3 positivos lá dentro. E isto leva-me a tirar outra conclusão, porque eu já tinha feito um abrigo não igual a este, não o Quincy, mas um abrigo parecido, como se fosse a estrutura do abrigo de detritos, com troncos, etc., e depois empilhei neve em cima, porque nestes ambientes não há detritos. Pá, tive que usar a neve como cobertura, não sei se lembram desse vídeo, e na altura estavam às 4 graus negativos, ou 3.8 negativos, ou lá o que era, e dentro do abrigo estavam 2 ou 3 positivos. Isto leva-me a tirar uma conclusão que, independente da temperatura, eu já na altura tinha ficado a pensar nisso, independentemente da temperatura que esteja cá fora, 4 negativos, 8 negativos, 10, 12 negativos, 15 negativos, provavelmente a temperatura lá dentro vai ser sempre 2, 3 positivos. Não vai passar disto, porque o vosso calor emanado do vosso corpo vai estar a ser combatido também um bocado pela neve. A neve está a 0 graus. Okay? Isto é feito de neve compactada, a neve está a 0 graus, por isso
Não vai passar dos 2, 3 positivos, mas é a diferença entre a vida e a morte. Okay? Pá, acho que isto ficou provado sem sombra de dúvidas. Uma coisa que eu faria aqui na mochila, enfiaria ramos da Beto também. Enfiaria ramos da Beto aqui aos lados, por cima, tudo à volta. Para quê? Para criar mais volume e na altura de puxar com a corda a mochila para a entrada, esse volume ainda tapasse mais, para além da mochila, esse volume tapasse mais a entrada. A princípio, se tiverem roupa adequada para o clima onde vão, com um abrigo improvisado, conseguem sobreviver. Ok? Pá, o princípio é esse. A roupa deve-vos permitir sobreviver mesmo sem fogo, desde que vocês se abriguem do vento e se abriguem num abrigo minimamente improvisado. Ok? É a primeira camada de abrigo, é essa, a vossa roupa. E com este pensamento vos deixo. Pá, espero que tenham gostado deste vídeo, adorei fazê-lo e principalmente testar. Fazer sem testar, só na teoria, para mim não tem piada nenhuma, porque depois qual é que é a diferença de temperaturas? Ah, não sei, pá, acho que lá dentro não está tanto frio como cá fora, mas o que é isso? Não está tanto frio como cá fora? Não, eu gosto de saber a realidade, para se um dia precisar, sei com o que é que conto, e vocês também ao assistir aos meus vídeos também sabem. Já sabem, eu sou o Pedro, praticante de bushcraft, técnico de sobrevivência. Meus amigos, vemos no próximo.